A gente. Mais um dia inteiro com a gente, porque vocês amam demais. E a gente acordou, tomamos café e agora a gente vai fazer o quê? A gente vai no mercado. A gente anda bem regular, assim, na nossa alimentação, alimentando bem e tentando mudar. A gente vai começar a fazer dieta em casa e vocês vão acompanhar a gente. Isso, já deixa o like aí, porque é muito importante. O YouTube entende que você gosta do nosso conteúdo e vai começar a mandar notificação pra você, tá? Se você gosta de um dia inteiro com Flaju, comenta aí, hashtag... Cadê meu capacete? Ah, tá, meu amor. Comenta aí, hashtag dia Flaju. É nóis. E aí, olhão? Vamos levar papel pra cagar? Não é, é melhor. É puro marketing. Eu tô falando pra Júlia qual detergente é melhor e ela não está acreditando. Ele dura mais. Tá bom, amor. E ele faz mais espuma. Tá, aqui não tem nada pra gente pegar. Não. Gente, nós estamos pegando o mostarda que eu tive pra fazer o estrogonofe. A gente podia fazer hoje, né? Agora? É. Nossa, faz tanto tempo que a gente não come. Estamos indo atrás de frango. E aí, achou? Tá 3 por 8,99. O estrogonofe da Júlia é maravilhoso. Beautiful. Então tá focando, tá, meninas? A gente acabou de fazer nossa compra aqui. Nossa compra do ano, entendeu? A gente tá indo pro caixa, obviamente, pagar a compra e pra casa. A gente vai gravar fazendo estrogonofe pra vocês, né? Porque a gente grava tudo pra vocês. Olha que compra de adulto. Aham, só coisa de adulto. Nenhum doce, nenhum salgadinho, vocês estão vendo? Só uma cobertura. Sorvete não dá pra deixar de comer nesse calor. Vou contar uma coisa pra vocês, tá? A gente tava ali conversando com a moça ali no caixa. E a gente é do tipo de que vai no mercado e não pode conversar com ninguém, que todo mundo ela fala, ah, a gente tem um canal no YouTube. É verdade, eu falo mesmo, ué. Ah, preciso divulgar, né? Esquecemos de comprar batata palha, gente. Como que a gente vai comer estrogonofe sem batata palha? Aí a gente parou aqui no mercadinho perto de casa e a Júlia foi lá comprar. E eu estou sentada aqui, ó, em uma poltrona de uma sorveteria, porque eu não sou obrigada a nada. Acabamos de chegar em casa e agora a gente vai guardar essas compras e é a pior parte, né, amor? É. Ligar uma música porque eu vou limpar a casa enquanto a Júlia faz comidinha. Gente, daí assim, ó, deixa o franguinho bem fritinho, tá? Que é assim que a Flávia gosta. Daí a gente vai pegar, coloca um pouco de creme de leite, um pouco de mostarda e um pouco de ketchup. E tá pronto o estrogonofe. E faz um arrozinho e pronto, tá top. Se você quiser saber mais detalhes, você pode deixar comentário aqui que daí eu faço e mostro pra vocês tudinho desde o começo, quais temperos eu coloco e tudo mais no Flávia e Você. Então se você quiser, deixa aí no comentário, né, amor? É. Arrumando a mesa, tirar a coca do congelador, tomara que já tenha gelado o suficiente. Geladinha. Tá bom? Tá. Ótimo. Tudo ok, agora nós vamos almoçar e daqui a pouco a Júlia vai trabalhar e eu vou começar a editar. Tem muito vídeo pra postar. Tem muito vídeo pra postar, tem muito vídeo gravado e pra gravar. Oi, gente, voltamos aqui, estamos nos arrumando pra ir pra praia, porque nós não somos obrigada a aturar esse calor em casa. Paramos aqui pra sacar uns dinheiros. Ah, esqueci a carteira. Teve um moço muito gentil ali. O que, que o povo não faz pra ganhar dinheiro, né? E aí? E aí o quê? E aí o cara? E aí o quê? E o cara? O cara arrumou um lugar pica pra gente pôr a moto ali. Tem sombra e tudo. Sombra e tudo. Gente, estamos aqui, olha ali o mar, o mozão, tava tirando umas fotos. Mozão, né, mozão? Gente, fala pra nós aí se vocês queriam estar aqui nessa praia maravilhosa, entendeu? Tal, coisa arada e tal, né, amor? Vou falar uma coisa pra vocês, viu? Esse final de semana agora, sábado, dia 23, dia 22 ou 23, alguma coisa assim, a gente vai estar em Curitiba, então. Aí, ó, fica ligado no bagulho que é louco, entendeu? Vou tirar umas fotos da Namor, falou. Vai. Pera aí, moça. Deixa eu gravar quanto você é linda. Dá um beijo. Dá um beijo.
verão. Ela foi lá buscar churros. Linda. Churros na praia, muito bom. Nossa, gata, que mordida, hein? Bom? Quentinho, ele fritou na hora. A Júlia tava achando, deixa eu ver se tá focado. Cara, menina, se a gente chega lá e ele não tiver lá... A Júlia tava achando que o cara que falou sobre aonde ela podia estacionar era o cara da obra. Ele tava com o negócio da obra, de trabalhar na obra. Amor, ele tava com aquela coisa de flanelinha. Amor, aquilo lá também é de obra. Mas não é de obra. É sim. Tá postar quando? Vamos descobrir agora. Vamos jogar nessa piscina. Opa, vamos. Partiu piscina. Toda errada. Eu vou, não. Olha o cara lá, gente. Vai. Eu achei que ele trabalhava na obra, amor. Belíssima como somos. Ah, eu nunca vi tão bela. Tão bela. Segura você. Tô cheia de coisa na mão? Segura? Não. Segura você. Não. Falei, amor? Tá puta. Fico puta quando você fica... Mas eu falei, né? Eu falei. Fica putaça. Fica putaça. Acabamos de chegar em casa e eu subi pra deixar as coisas lá em casa e agora a gente vai tomar um café da tarde. Cafézão. Vem. Belinha, sobe, Belinha. Vem, Gatu. Cuida deles aí, tá, Nica? Já estamos em casa e agora a gente vai tomar um banho porque a gente tá toda habilitada de protetor solar e eu estou selecionando as fotos que eu vou postar no meu Instagram. Se você ainda não segue a gente lá no Instagram, pera aí que eu tô fazendo merchan do nosso Instagram, amor. Se você não segue a gente lá no Instagram, ó, tá aqui embaixo pra você seguir, tá bom? Que a gente tá lá, entendeu? Né, amor, que a gente tá lá no Insta? Uhum. Que agora então, a gente vai tomar um banho aqui. Vamos. E agora a gente vai descansar. Se você curtiu esse vídeo, mano, deixa aquele like, comenta aqui embaixo, né? Isso aí, se você não é inscrito ainda no canal, tá esperando o quê pra se inscrever, amigo? E seja muito bem-vindo aí, velho, é nóis. Gente, agora nós estamos descansando. A gente assistiu uma série, né, amor? Uhum. Tomamos sorvete. Amanhã você vai viajar. Amanhã eu vou viajar. É verdade, amanhã eu vou viajar pra Florianópolis, gente, com os meus amigos, com o Gilfer. Uhum. Só que a Júlia não vai. Eu vou estar trabalhando. Tô com preguiça. Chega essa hora da noite, preguiçona. E os filhos? Todos jogados, ó. Um aqui, o outro ali, o outro aqui. Fala, filho da mãe. Ai, meu Deus, como ele gosta de dar bezoca. Ah, meu celular travou. Meu Deus, ele tá folgado, olha o jeito. Ah. Ele tá aqui no colo agora, né, mozão? Que preguiçoso. Ele fica olhando como se ele entendesse, né? É, parece que ele entende que a mamãe tá falando, né, bebê? A mamãe já tá falando dele, mãe. Ele sabe de tudo. Ele sabe. Quando você fala assim, dá um beijinho, ele dá um beijinho. Viu? Dá beijinho. Ele é muito fofo. Como é que aguenta o cachorro desse? Gente, vocês têm cachorro em casa? Conta pra gente. Quais são os nomes? Comenta aqui embaixo do vídeo. Comenta aí, entendeu? É nóis, mano. Amor, olha que o tamanho do bicho que tá saindo do meu dedo também. Nossa, amor, tem que... Ô, gente, sabia que a Júlia arranca... Sabe esses bifinhos que fica do lado da unha? A Júlia arranca com o dente. É porque ela não consegue arrancar, daí eu vou lá e... Outros eu tenho que pegar o alicate. Só os grandes você tira. Os alicates, sabe aqueles alicates mesmo de ferramenta? Nossa! Os dois, ó, estão se desafiando, ó. Filho, não dá bola pra esse lado, né? Mãe, ele quer sair daqui, eu acho que ele tá morrendo de calor. Agora, tchau, gente. Tchau, beijos. Dá beijo. Amor, gente.